E aí galera, estamos aqui com mais um vídeo de Forza Horizon 2 de Xbox 360. Vamos fazer uma corrida pela rodovia. O Corvette 5 aí tá com uma raiva. Não, o Corvette não. A Ferrari ali, F2 Berlinetto, tá com raiva do Corvette 5. Acho que vai dar pau no Corvette 5, mas tenho certeza que o Corvette vai dar pau nela, vai comer poeira e vamos nessa. Tá. Vamos lá, hein, gente. Vamos lá. 3, 2, 1, vai! É, ô Matilda, sem bater, pelo amor de Deus, mano. Você é mó chato, velho. Por favor. Sem querer, você fica batendo em mim. Vocês viram, gente? Vocês viram, né, mano? Vocês viram. Mano do céu. E morreu. Ele bugou, gente. Olha lá, eu passei, passei o Corvette. Passei o Corvette, pega Corvette. Pega, não pega. Vixe. Não, gente, fala pro Corvette assim, ele não pega nós não. Que avante, maluco. vambora. Vamos lá. Sétima marcha. Vambora. Bichona tem 7. Vambora. Eu já sabia disso. Não precisa ficar falando, mano. Tá doendo, né? Desculpa, gente, desculpa, se preocupa, não. Desculpa aí. É desculpa. Pelo amor de Deus, ô Matheus. Ó, 28 mil pontos de velocidade extrema, ó. Vezes 6, ó, gente, ó. Ó, 30 mil. Vamos lá, aumenta mais. 31. Vamos lá nessa bosta. Pum. Pronto. Taca-lhe pau nesse carinho, Marcos. Quero ver. Ó, os caras tão brigando agora, gente. Os caras tão brigando. Tá falando que um Corvette dá pau no outro. Então já deu esse vídeo por hoje, beleza? Vamos acabar por... Vamos encerrar por hoje. Falou, galera. Máximo falando, Máximo saindo.